amados filhos e filhas, nono dia da novena, por tuas santas chagas, Senhor, restaurai o matrimônio, por tuas santas chagas, dolorosas e gloriosas, restaurai o matrimônio. Senhor, desde já, nós vos agradecemos por tantas graças e bênçãos que foram derramadas. Nem terminamos a novena, mas já agradecemos. Obrigado, Senhor, pela oportunidade de, nessa novena, refletir com os casais sobre a saúde, a qualidade e a possibilidade de vitória dentro do matrimônio. Amém. Então não se entregue. Não se entregue. Ainda é o nono dia. Marcos, capítulo 11, versículo 24. Portanto, eu vos digo, tudo o que vocês pedirem em oração, creiam que já o receberam, e assim sucederá. Vou repetir essa frase. Marcos, capítulo 11, versículo 24. Tudo o que vocês pedirem em oração, creiam que já o receberam, e assim sucederá. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Então diga comigo: Senhor, eu peço e creio que o matrimônio será restaurado. Eu peço, creio e confio que o matrimônio será restaurado. Eu peço, creio, confio e testemunharei que o matrimônio será restaurado. Amém. Filhos, eu ofereço esse programa por pessoas que ajudam. Programa como esse e 24 horas de programação católica, rádio e TV. Não é pouco não, gente. Nós fazemos algo que só pela graça de Deus e a sua ajuda. Sua ajuda. E eu queria contar mais com pessoas que você sabe que podem ajudar. Você vai dizer, mas essa pessoa tem pouco. Sendo bem sincero, são os que menos têm que mais ajudam. Deus abençoe você, Vender da Silva Pereira de Souza, de Sinop, Mato Grosso. Rudimar Darcísio Ram, Ernestina, Rio Grande do Sul. 0 operadora 41-3221-6060, teclio número 1. Ajude-nos a ser missionários evangelizadores. Escute esse testemunho de fé. Meu nome é Tânia, estou em Santo Antônio da Platina e lhe acompanho pela TV Evangelizar. Padre Reginaldo, minha mãe tem 73 anos e há anos faz tratamento da artrose. Mas esse ano, especificamente, ela vem sofrendo muito com os joelhos. Ao tal ponto que me desesperei em pensar que ela pudesse ir para a cadeira de rodas. Em 12 de setembro deste ano, fiz um bilhetinho pedindo a cura ou a melhora dessas dores insuportáveis e coloquei próximo da TV, sempre acompanhando o seu programa. Venho mesmo, antes dessa data, acompanhando a novena das Santas Chagas. Este mês de novembro, recebemos a fitinha vermelha. E quero lhe dizer, padre, abençoado por Deus, Reginaldo Manzotti, minha mãe está andando muito melhor. As dores insuportáveis sumiram. E até dormindo melhor minha mãe está. Pois, com aquelas dores, até perdi o sono. Venho agradecer e firmar que esse programa é uma ferramenta de bênçãos na face da terra. Agradecemos por esse presente, padre. Papai do céu, abençoe cada vez mais esse trabalho esplendoroso do padre Reginaldo Manzotti. Amém. E sua equipe. Toca o sino, sacristão. Toca o sino, sacristão, de fato. Louvado seja Deus. Bom, eu ia ler um testemunho, mas eu queria falar um pouco da devoção das Santas Chagas. Ela falou da fitinha, logo, logo nós estamos mandando gratuitamente de novo, tá? É só uma questão de tempo, que a gente está mandando um mimo atrás do outro, né? E agora, Nossa Senhora do Carmo, e espera um pouco, nós vamos mandar. Mas eu queria que você visse que nós estamos com as mensageiras da capelinha. E quem nos mandou foi
Inivalda de Melo Barreto, Tauá, Ceará. Mas eu queria ver o pessoal de todo o Brasil, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná. Vamos, gente. Vamos lá. Vai lá no site padrereginaldomanzotti.org.br, clique, quero ser mensageiro das Santas Chagas. Quero ser mensageiro das Santas Chagas. E você vai receber essa capelinha das Santas Chagas. Por favor, ajude a divulgar as Santas Chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo. Amados filhos e filhas, muitas pessoas pedem sobre a agenda. Não dá tempo de eu falar aqui. Então, na dúvida da agenda, padrereginaldomanzotti.org.br, você vai lá, um site todo remodelado e tem agenda. Está lá bem assim, ó. Padre, aí vai abrir vários, agenda. Está lá, está certo, você participa. Nono dia, rezando. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Agora, como é o nono dia, traga tudo de uma vez só. Tudo que você rezou e diga, Senhor, a tua palavra hoje me disse que se eu rezar acreditando, já está concedido. Então, Jesus, eu estou aqui. Está terminando a novena, é o nono dia, Senhor. Eu recorro a tuas santas chagas, ao sangue redentor. Restaure o matrimônio, Senhor. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé e o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da vossa redenção. Senhor, entre nos lugares mais machucados de uma vida matrimonial, naquelas situações onde a mentira, a rotina, a maledicência foi minando o pacto nupcial. Senhor, faça um milagre. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe, que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Que a bênção de Deus recaia sobre todos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Obrigado, Senhor, por essa novena, que de novena em novena, graças e bênçãos sejam derramadas. Evangelizar é preciso.